Já lá se vão 53 anos, mas em todo caso vamos fazer um esforço de memória. Bom, tudo tem um princípio, né? Vou ver se eu me lembro aos pouquinhos de como é que foi que começou a coisa. Em 1942, a dura realidade da guerra na Europa se mostra para os brasileiros como acontecimentos de uma terra distante. Fatos acompanhados pelas rádios e jornais da época. A juventude que ingressava na escola militar tinha apenas um sentimento no peito: concretizar a tão sonhada carreira. Jovens em cujos corações cresceriam sentimentos de revolta, detonados principalmente por uma série de acontecimentos ocorridos na costa brasileira. Houve uma sucessão de torpedeamentos de navios nossos. E o povo nas ruas exigia uma reparação a essa agressão totalmente descabida, com perdas inúmeras de vidas valiosas, vidas brasileiras. Foi decidido enviar a FEB para o Teatro de Operações Mediterrâneo e a FAB, por sua vez, resolveu enviar duas unidades para o Teatro de Operações. Uma unidade de combate, que seria o primeiro grupo de caça do qual eu participei. E a primeira esquadrilha de ligação e observação, que era integrada na FEB. Era uma esquadrilha que trabalhava com artilharia divisionária da Força Expedicionária Brasileira. E foi criado o grupo de caça em 18 de dezembro de 43. Entre os voluntários do grupo para comandar a unidade, os mais cotados foram o brigadeiro Nero Moura, que era major Nero Moura, e o major José Vicente Faria Lima. Na disputa entre os dois, o Faria Lima chegou a dizer para o ministro Salgado Filho o seguinte: olha, eu tenho as mesmas qualidades do Nero e eu gostaria de ir porque eu sou mais antigo. Uma dessas conversas aí, o Nero aí rebateu dizendo assim: olha só, ministro, o major Faria Lima é engenheiro e eu só sou piloto. Se eu for abatido na guerra, se perde um piloto. Você, ele é tão piloto quanto eu, mas se ele for abatido, vamos perder um piloto e um engenheiro. Além do mais, minha função e as unidades são comandadas por pilotos de combate, não por engenheiros. Mas eles, aí eles são uma reserva de um trabalho mais elevado, mais intelectual. E o grupo de caça foi ter que ser trabalhado aqui. Para isso, o brigadeiro Nero Moura foi logo nomeado, ele era, nesse tempo era major, foi nomeado comandante do grupo, e como comandante do grupo, ele optou por um voluntariado. Ele escolheu 16 oficiais e 16 sargentos como seus homens-chave, como os homens que iriam para os Estados Unidos para entrar numa unidade tática de combate, para aprender o que era uma unidade de combate. Fomos para a Flórida, para Orlando, onde fomos treinados por pilotos americanos e ingleses. Eu fui nomeado para ser oficial de ligação no primeiro grupo de caça e fui mandado para Orlando. Ali é que eu já tomei o primeiro contato com o primeiro grupo de caça como tal. Nenhum outro país latino-americano mandou tropas para a Segunda Guerra Mundial nesta fase de operações. As minhas instruções de Washington, do Pentágono, era que o primeiro grupo de caça tinha que ser um sucesso. E se qualquer um no teatro de operações, mesmo que fosse o comandante do teatro,
criasse obstáculos, eu entraria em contato direto com o Pentágono, que eles resolveriam o caso. Terminada a etapa de treinamento em Orlando, os 32 homens-chave partiram para o Panamá. Para um lugarzinho chamado Água Dulce. Que nem tinha água, nem era dulce. Porque era um lugar muito seco e árido, mas chamava Água Dulce. Lá nos encontramos com o resto do grupo todo. Creio que uns 400 homens que tinham ido diretamente do Brasil para lá, para encontrar conosco. Aí então já se sabia que se ia para a Itália, que era um grupo de aviação de caça e que ia fazer parte de um esquadrão americano, de um grupo americano, que nós chamava-se grupo, mas nos Estados Unidos era esquadrão. Íamos fazer parte de um grupo americano e lutar junto com eles lá. O nosso treinamento foi excepcional, porque tivemos um coronel desse way, que era rigoroso no voo e disciplina. Ele nunca perdeu a oportunidade de nos parar assim, num momento qualquer que a gente começava a afrouxar as instruções e assim, lembro, os senhores estão treinando para o combate. Essa é a última chance que os senhores têm. Vamos prestar atenção e vamos levar isso a sério. Quando a gente começava a correr um risco, outro, a fazer uma coisa que, uma manobra que fosse arriscada, que não estava previsto, ele dizia assim, eu não quero aqui ninguém morto, porque morto dá trabalho. Tem que arranjar pelotão para dar tiro, toque de silêncio, enterrar e cerimônia fúnebre. Eu não quero ser testemunha de cerimônia fúnebre de ninguém aqui, nenhum brasileiro. Era encerrado às 12 horas. Daí nós íamos para o rancho, onde havia uma grande dificuldade de assimilação à comida americana. A comida horrível. Um certo dia, o DC Sway veio falar comigo. Está havendo um problema muito grande, porque os pilotos não estão prestando atenção, eles não estão seguindo os voos, não estão conseguindo me acompanhar. Eu disse, olha, coronel, eu acho que talvez seja a comida. Mas, enfim, havia necessidade de se comer e aos poucos todos foram se habituando. Daí, o nosso apelido de avestruz, que tudo que davam para nós comíamos. Era aquele bando de gente, assim, com aquele cap branco, assim, parecia mesmo avestruz. E comendo as coisas mais disparatadas para o brasileiro lá, era feijão com açúcar, leite em pó, e café ralo, que parecia um chá. A comida americana aqui não é do gosto deles. Era a falta do feijão e da carne seca. Brasileiro que não come feijão e carne seca, viu? Não tá bom dos nervos. Então, o Nero pediu e foi uma remessa de comida nossa, né? E então, o grupo se reanimou e voltou à normalidade. Terminado essa nossa primeira fase de treinamento, nós embarcamos no canal do Panamá no navio e, atravessando o Golfo, fomos com destino aos Estados Unidos. Embarcamos num trem e fomos para a base Suffolk, onde, então, entraríamos em contato com o nosso famoso P-47. Ele foi transformado em caça-bombardeiro. Não houve um avião alemão caça-bombardeiro que se ombreasse com o P-47. As 8 metralhadoras dele eram arraso, porque eram uma potência tremenda de fogo. E era muito bom. Nós nos deslocamos dos Estados Unidos para o front italiano, no navio que tinha sido francês, mas estava arrendado pelos americanos para transporte de tropa, o USS Colombi. E foi uma viagem de
carregava muito risco, porque era uma zona frequentada pelos submarinos alemães. Mas eles tinham uma belíssima escolta, que os alemães, de vez em quando, furavam. Furavam com uma facilidade. Não tivemos sorte. Lá para as tantas, não sei quem é que teve ideia, se foi o Rui, ou se foi o Meirinho, não sei. Disse, olha, nós precisamos bolar o nosso símbolo aqui. E na discussão aí, olha, a coisa que mais caracteriza a gente aqui é o fato de nós sermos avestruzes ainda, comendo esses negócios. Isso é boa ideia, então. Quem é que é mais parecido com avestruz aqui? Era o Lima Mendes. Aí eu pedi ao Lima Mendes para posar um pouquinho, fiz a caricatura dele, depois adaptei a cara do avestruz. Com essas cores que estão aí, que eu vou explicar o significado delas, e mais o termo Centapua, que quem trouxe isso foi o Rui. Então eu desenhei as cores, todo mundo conhece. Isso aqui é uma nuvem. Ali o avestruz trepado na nuvem, que é o chão do... é o chão do avião. O vermelho ali é o céu de guerra. O escudo é a bandeira brasileira, é o escudo do Cruzeiro do Sul. Armei com uma pistola, que era o tiro, né? Botei o cap, né? Aquele cap. E depois que nós entramos em combate e que começamos a levar tiros dos alemães lá, fizemos mais aquele flax estourando ali. É isso aí, ó. A história do Centapua é muito simples, simples. E eu acho que engraçada também, né? Bom, tomamos um navio nos Estados Unidos, chegamos a Livorno, tomamos um trem e num dia de muita chuva, num trem todo furado, vamos acabar em Tarquínia, uma cidadezinha perto de Roma, do tempo dos Etruscos. Em Tarquínia, a área a nós destinada já estava pronta, as barracas montadas. Era uma ala num lugar sujeito a alagar, a época era de chuva, lama. Nós olhamos, mas como é que nós vamos acampar ali? Conclusão, eles nos deram uma lagoa. Bom, então o que aconteceu? Aconteceu que nós armamos as barracas dentro da água mesmo, né? Então, e claro, depois, com o passar do tempo, nós transformamos o acampamento, drenamos aquela água e abrimos valas e valetas, etc. É um período muito, muito triste foi aquela nossa chegada. E nós também já sofremos aquele impacto da guerra, porque antes era tudo treinamento. Agora nós estávamos na guerra, propriamente dita, né? A guerra na Europa em outubro de 44 se caracteriza pelo embate de diversas frentes aliadas, que pouco a pouco empurram os alemães para a Europa Central. Ao mesmo tempo, estrategistas aliados optam por manter os combates contra os alemães entrincheirados no norte da Itália, pois do contrário, as divisões inimigas poderiam sair da Itália e ir reforçar as frentes oriental e ocidental da Europa, comprometendo e certamente estendendo todo o desenrolar do conflito no velho continente. Enquanto isso, resta ao povo italiano do norte pôr esperança nos exércitos aliados e aguardar o momento de ter a mesma sorte que seus irmãos do sul, serem libertados do jugo nazista. Quando nós chegamos na Itália, nós encontramos a guerra, vamos dizer assim, academicamente, na segunda fase do combate, que era a interdição do campo de batalha. Não permitir que o inimigo trouxesse suprimentos para a linha de frente, para a linha de bombardeio, para a terra de Guilherme, para a bomb line, um lugar onde era de um lado era o lado amigo, de outro lado era o lado inimigo. Nós fomos treinados para fazer a guerra total, principalmente a obtenção da superioridade aérea. A obtenção da superioridade aérea é avião contra avião. É destruir o avião, o inimigo no ar, para a gente poder ter liberdade de manobrar na terra. Chegamos na Itália, essa fase já estava realizada. As estatísticas comprovam. A porcentagem de perdas em ataques a objetivos no solo é muito maior do que nas missões de escolta ou interceptação.
No combate aéreo, luta-se contra um inimigo em igualdade de condições. No ataque ao solo, o avião está vulnerável, em linha reta de bombardeio, restando ao piloto aguardar o momento certo de soltar suas bombas e recuperar a altitude, escapando como pode da artilharia antiaérea. Quando eu cheguei, fui me apresentar ao coronel Nilson, que era o comandante do 350. Aí ele falou em inglês comigo. This is the first time I have had my squadrons all together in one location. And I have not asked for this group of South Americans. I don't necessarily want them here, but I don't want any problems with them. Aí eu retruquei em inglês também para ele, dizendo, Colonel, one day you will be very proud to have had this Brazilian fighter squadron under your command, because you do not know what they are or how they are. At the time they arrived, naturally, it was a big question mark for us, as it would be with anybody. They were coming in new. We had no idea what their capability was. We knew they were well trained, but what kind of fighters they would be, we didn't know. And so we held our opinions and waited to see what would happen. Nós fizemos a primeira missão sempre dentro de uma esquadrilha americana, porque não era interessante botar os quatro pilotos novos fazendo uma primeira missão, porque não se podia saber, imaginar qual seria a reação dos quatro vendo aquele fogo pela primeira vez. A ordem que nós temos é fazer o reconhecimento do Teatro Operações. Acho que eu fui um dos primeiros a voar, não me lembro se teve alguém antes de mim, não, mas eu sei dizer que eu fui dos primeiros a voar. E aí foi um espetáculo para mim, porque as luzes incandescentes tomaram conta do meu, assim, do céu, eram as traçantes, né? Eu pensava assim, Juvela, entre esse aqui e outro lá, tem mais quatro balas que estão no meio aí, entendeu? E me acertaram. Acertaram duas balas, entendi, no meu avião. E eu posso dizer que não posso me esquecer dessa missão. É natural, né? A primeira missão é o batismo de fogo, como se diz. Eu me recordo que eu suava demais. Na recuperação, eu puxei com tanta força que a máscara chegou a descer do rosto. Não é questão de ter medo, é questão de ter preocupação, de cumprir a missão e defender o nome nosso da FAB, que estava lá, porque eu tava, era um dentro de três americanos. Então eu não podia fazer feio. Eu era o número 4 de uma esquadrilha de 4 aviões americanos. 3 eram americanos e eu lá atrás. Lógico que na minha cabeça, tudo que o seu mestre mandava, fazeremos tudo, né? Tinha que ser assim, com medo de me perder lá. Era a primeira vez que eu saía para o combate. E o alvo até era meio velhaco. Era... Os partizãs tinham dito que dentro de um túnel em Gênova havia mantimentos e munição, não sei o quê. Então, o comandante, que se chamava, por coincidência, Captain Brasil, quando chamava Brasil, eu respondia, então, não era eu, era ele. E então, chegamos lá em cima do túnel, ele mergulhou, jogou a bomba dele lá dentro do túnel, veio outro, mergulhou. Quando chegou minha vez, o túnel tinha passado já. Aí eu tive que fazer assim para pegar o túnel. Quando eu fiz assim, bati com a cabeça no canopi lá em cima. Eu digo, poxa, eu não sabia que eu era tão arduoso assim. Eu nasci para caça. Isso aí foi velhaco. Aí foi embora. Na volta, nós estávamos em Tarquínia ainda. O outro esquadrão americano, que era rival desse, que estava em Tarquínia, com o qual eu voei, no 342, ficava em Pisa. Aí o Brasil, o Captain Brasil, passou, deu um rasmos na pista lá de Pisa, puxou um tonoleto. Eu digo, agora esse safado, vamos ver, que brasileiro também sabe fazer essas coisas. Aí o segundo puxou, pá, puxou o tonoleto. O terceiro estava muito perto, não deu para fazer, e eu também. Era o 4, não pude fazer. Aí aterramos. Aterramos, e aí fui para aquela rotina. Depois que o avião estaciona,
Desliga isso, por exemplo, desliga tudo, tem que desligar e tal, tira o fone, blá, blá. E desabotou o cinto. Quando eu vou desabotar, estava desabotoado. Eu na formação de sair, primeira missão, guerra, nunca tinha feito isso na minha vida, esqueci de abotoar o cinto. Se eu tivesse feito, todo nolento, em vez de eu demonstrar que o brasileiro era bom, esses brasileiros são umas porcarias, morrem, fazendo tonolento, morrem no chão na hora. Aí sim, quando eu saí para fumar um cigarrinho, estava difícil acertar a ponta do cigarro, sabe? Tremia, feito maravilha. A minha primeira missão foi feita no dia 6 de novembro de 1944. Era uma missão de ataque a posições de artilharia ao sul de Bolonha. John Richardson Cordeiro e Silva e o aspirante da reserva convocado, Fernando Correia Rocha, estavam entre os brasileiros escalados naquele dia. Você era acordado pelo oficial de operações, para não acordar os outros companheiros, ele ia muito devagarinho até a sua cama e chacoalhava você e dizia, fulano, você vai voar. Eu parecia que ouvi o seguinte, Rocha, você vai morrer. Eu voei como número 4 da esquadrilha comandada pelo Major Gable. O Cordeiro voou como número 4 da esquadrilha comandada por um capitão Watson, se não me engano. É Watson. Ele atacou o objetivo, a esquadrilha de trás, ela se distanciou um pouco para fazer o ataque. O objetivo era a mesma zona. A antiaérea já começou em cima da primeira esquadrilha, que era o Gables, né? Eu, quando mergulhei, era o número 4, eu mergulhei e soltei minhas bombas. E até hoje eu estou para saber onde é que foram as bombas. Na recuperação, a esquadrilha, que eu era o número 4, não recuperou para o alto, mas quase que colou no solo e começou a pegar alvos logo ali perto de Bolonha. E eu fui seguindo, atirando no que eles atiravam, né? Sem ter muita noção daquilo que eu estava fazendo. Né? Logo em seguida, pelo rádio, eu ouvi a seguinte conversa. Ele já foi. He's gone. E aí o um perguntava, who is gone? Aí a outra voz respondia, I think that was the Brazilian. Eu acho que foi o brasileiro. Aquilo, na minha mente, foi como se tivesse uma coisa assim, estourado uma bomba dentro de mim. E eu então, quando eu vi, it was the Brazilian, como éramos dois brasileiros, eu até tive instintivamente, uma reação de me apertar. Não, eu estou vivo. Então foi o Cordeiro que morreu. O Cordeiro foi abatido. Ele era do C5. O assistente do mecânico, quando viu que o avião não regressou, chorava feito criança. Então, para ver a emoção que tinha os mecânicos na esperança do regresso do seu piloto e do seu avião. Bom, morreu o Cordeiro, demos um Adelphi para ele. Tomamos um pileque de vermute, que era a bebida que nós tínhamos no acampamento. Sentimos a morte dele cantando, brincando, como ele representou para nós o que ele foi no Panamá, foi nos Estados Unidos e estava sendo no grupo. De forma que a primeira missão foi apenas para sentir como era de fato o negócio depois que o pano subisse. Não era mais conversa nem briefing, era para valer. O primeiro grupo de caça começou com o pé esquerdo.
Aí eu suponho que o coronel deve pensar, meu Deus do céu, o que foi que veio cair aqui para cima de mim? Em todo caso, começamos a voar. Começamos a chegar e dizer, destruímos isso, bombardeamos isso, acertamos esse alvo. E o americano começou a perguntar, ué, essa turma que chegou agora já está fazendo isso tudo e a nossa aviação não está fazendo nem metade disso? Como é que pode? Bom, a experiência do Correio foi o seguinte, é a diversidade de voo. Então nos dá uma experiência maior do que daquele voo de rotina de instrução somente. O piloto brasileiro tinha experiência de voo aqui no Correio Aéreo Nacional. Ele voava sem mapa, sem rádio, no cisca, de qualquer jeito. Então, ele aprendeu a olhar, ver e observar. Ao passo que os pilotos americanos eram muito novatos, eles olhavam e não viam. Eu recebi as missões do comando do grupo, do 350, grupo 350 americano, do qual nós éramos um esquadrão. Éramos quatro esquadrões, um brasileiro e três americanos. Eu preparava os mapas todos dos lugares que tinham que ser atacados, dos lugares onde os aviões tinham que ir. E no dia seguinte de manhã, com os pilotos chegando lá todos, na nossa sala de informações, eram mostrados os mapas, os lugares e a melhor maneira de ir para lá, os lugares onde que tinha artilharia antiaérea mais forte, maneira de evitá-las. E passava depois para o capitão Pamplona, que dizia o que, que ia ser feito, quantos ataques ia ser feito, por onde ia ser feito os ataques, etc. A quadrilha amarela decolará em primeiro lugar, precisamente às 8 horas, e a esquadrilha azul decolará logo em seguida, tomando o rumo de 357 graus. Foi escolhida essa rota por não passar por lugares muito defendidos por artilharia antiaérea. As missões eram normalmente de bombardeio picado. Bombardeio picado é uma operação em que o avião mergulha sobre o objetivo determinado até uma certa altura e dali ele lança as bombas sobre aquele objetivo. É chamado de picado porque o avião representa uma atitude de piquê. Após o ataque, a esquadrilha amarela se reunirá ao sul dessa cidade e a esquadrilha azul ao norte dessa outra cidade. E logo depois, quando acabava o bombardeio, era feita uma segunda fase de procura de alvos de oportunidade. Nós movemos o grupo inteiro no mês de dezembro para Pisa, que era praticamente encostado na linha gótica, encostado nos Apeninos. Ah, foi uma experiência maravilhosa, porque foi um grupo de terra na frente, depois seguiu outro, enquanto os aviões estavam voando, fazendo a missão, quando voltassem, não pousariam mais em Tarquínia. Pousaria em Pisa, onde estaria todo o grupo já. Pisa foi a nossa segunda e última base na Itália. Depois de passarmos 2 meses em um acampamento, dormindo em barracas de lona, com um maior desconforto, chegamos numa cidade que tinha sido bombardeada, não totalmente, apenas em alguns locais, encontramos um conforto relativo. Ficamos hospedados no antigo Albergo Netuno. Era um prédio de esquina com 5 andares, sendo que uma parte estava um pouco afetada por estilhaços de bombardeio. Dali nós partimos para as nossas missões e também para as nossas aventuras, porque afinal nós estávamos numa cidade. Nós tínhamos convívio com a
com a população e fomos logo muito bem recebidos. E confraternizamos com os italianos, jogávamos basquetebol, futebol. Era uma vida relativamente, vamos dizer assim, boa. Mas tinha as missões, que não eram... Cada dia eram mais duras. A antiaérea alemã, cada dia mais forte. Levamos o nosso microfone ao lado de uma pista no aeródromo na Itália, de onde decolam os aviões da FAB, para apoiar as forças terrestres aliadas aqui na frente italiana. É por isso que não estranhamos encontrar já, ao lado do seu avião, um piloto da FAB que quero apresentar a vocês. O tenente Rui Moreira Lima. Aqui nessa frente de combate temos dois inimigos, o alemão e o tempo, esse amigo da onça de sempre. Não é fácil falar em nome dos meus companheiros, porque cada um deles tem os seus próprios problemas e opiniões, muito embora estejamos todos aqui movidos pelo mesmo ideal. Num ponto, entretanto, tenho observado que nossos sentimentos coincidem. As saudades que sentimos de casa são imensas e se transformam, sem dúvida, numa das maiores provações da guerra. Creio bem que a mensagem de Natal de todo o grupo se reúne numa única palavra: fé. Fé na vitória dos princípios que defendemos. Fé na força e sinceridade dos nossos sentimentos. Fé na felicidade que o futuro nos reserva. Dentre as 93 missões de guerra que eu executei na Itália, há uma que realmente eu gosto muito. Foi um bombardeio que nós fizemos aos duas pontes em Piacenza, que eram vitais para a alimentação do suprimento dos alemães. O avião que estava na minha esquadrilha na frente acertou as bombas em cheio na segunda ponte e eu mergulhei também e consegui acertar as duas bombas na ponte. Recuperei muito baixo, tão baixo que eu entrei na fumaça. E o Meirinha, meu colega, ele falou: Goulart, o que é que houve? Goulart sumiu. Eu aí disse: não, ainda não foi dessa vez. Recuperei o avião, ganhei altura e regressamos à base. Essa missão nos valeu um elogio especial do comandante 350. As duas pontes foram destruídas e impediu realmente que as tropas alemãs, durante algum tempo, conseguissem um suprimento normal. E eu me recordo de uma missão que nós realizamos em Monte Castelo. A FEB fez três tentativas para subir lá, tomar conta do morro, do Monte Castelo. E numa dessas missões, nós fizemos com bomba incendiária. A esquadrilha era comandada pelo Lagares. Eu era o número 3 dele. E eu me recordo que, em cima do morro, as trincheiras estavam todas feitas, o que dificultava justamente a subida da tropa brasileira. Eles estavam a cavaleiro da situação e qualquer brasileiro que pusesse a cabeça de fora, eles metralhavam lá de cima. Então era imprescindível que essas trincheiras perdessem a sua ação, ficassem inativas. E coube ao Lagares comandar essa missão, da qual eu fazia parte. E com bombas incendiárias, nós fomos atacar essas trincheiras. E nós vimos, então, os soldados saindo para se proteger do fogo, porque senão eles pegariam fogo junto com o armamento que nós havíamos lançado. E essas trincheiras nós conseguimos desativá-las todas nesse ataque. Então a FEB conseguiu subir. Conseguiu subir e tomou conta de Monte Castelo. De todo jeito, todos nós. Não é vantagem nem desvantagem. Aconteceu com todos nós.
Não é mais coragem e menos coragem. É, são ossos do ofício. Entende? No início, os pilotos mandavam a gente fazer muito zigue-zague para evitar antiaérea. Depois, a experiência vem e a gente verificava que o projetil do chão para 12 mil pés levava mais ou menos 10 segundos. Então, a gente ficava na reta e contava, 1.001, 1.002, 1.003. Quando chegava 1.008, mudava de rumo. E, normalmente, a antiaérea explodia ali e não acertava. Quer dizer, o 88 realmente só nos acertava numa casualidade ou num tiro de sorte. E a gente ia assim até atingir o objetivo. Se o objetivo tivesse descoberto, então o comandante da esquadrilha mandava tomar a posição de mergulho, quer dizer, as esquadrilhas ficavam uma ao lado da outra, e era então iniciado o mergulho individual. Cada um mergulhava e fazia a sua pontaria, soltava as bombas e já tinha uma certa instrução se a recuperação seria pela direita ou pela esquerda. Este era o momento que a gente podia ser atingido, porque eles tentavam de 40 milímetros e do 20 milímetros eles não atiravam propriamente no avião, eles atiravam com espoletas para explodir numa determinada altitude. Então aquilo formava um prato de explosões em que o avião tinha que passar através dele, porque a gente ia mais baixo do que 5 mil pés para lançar. Bom, cada um levava lá a sua, ou escapava, ou pegava pequena, mas de uma maneira geral eles acabavam acertando alguém. O que se fazia sempre era colar no chão. Porque, veja bem, as armas antiaéreas estão sempre em pontos altos. Torres de igreja, colinas, essa coisa. Então, se você colar no chão, é colar de cortar grama. Eles param de atirar, porque eles atirariam neles próprios. Os mecânicos eram fantásticos. E levava 3 dias a manutenção. Pois bem, sabe quanto tempo nós fazíamos? Numa noite. Agora, mas como? Pode fazer. Por quê? Levava 3 dias, que era o mecânico assistente que fazia a inspeção. Entretanto, quando o avião ia para o hangar, todos aqueles elementos mecânicos do grupo, por exemplo, do Flight C, todos iam ajudar. Lá, uma bela tarde, tive uma comissão de inspetores americanos examinando os meus aviões. Eu era chefe de uma esquadrilha, a esquadrilha C. E havia um livro para reportagem dos defeitos apresentados nos porta-bombas e nas metralhadoras. Pois bem, um dia essa comissão me apareceu lá e começou a me olhar, e sem conversar comigo, olhar o avião e ver o nosso trabalho. Depois de algum tempo, o avião saiu para a missão e então o chefe da comissão veio falar comigo. O senhor é o chefe da equipe? Eu digo, sou. Por que o senhor não anota defeitos apresentados no material de armamento? Eu disse, por quê? O senhor não apresenta defeito nenhum, como é que eu vou anotar? Mas não tem defeito? Não. Como é que o senhor faz para não dar defeito nas metralhadoras, nos porta-bombas? Eu não faço nada, faço apenas manutenção do material. Pronto. Aí eles saíram de boca fechada e foram embora. Nós tínhamos 25 aviões. E estavam sempre disponíveis 23. Eles diziam, como é que vocês conseguem? Simples. É um ajudando o outro. Prosseguindo na estatística cruel de perda de 3 por mês, nós perdemos 2 pilotos no dia 4 de fevereiro. Foi o Joel Miranda e o Danilo Moura. Foram abatidos lá em Castel Franco, próximo a Verona, a cidade de Romeu e Julieta. E foram acolhidos por partisãs, os dois. Cada um diferente, em lugares diferentes, porque o salto de paraquedas foi feito a muito baixa altura e eles não se encontraram mais, só se encontraram no final da guerra. Aquela missão, entende, foi uma missão, vamos dizer, devia ser pacífica e calma, porque o Vale do Pó todo estava coberto de cerração. Aí estavam voltando. Quando, numa outra abertura de cerração,
ali eu vi um trem embaixo. Aí eu desci, aí eu digo, já foi estreifado, não vou tirar. E comecei a subir. Quando eu comecei a subir, ouviu, eu fui atingido e o avião começou a pegar fogo. Bom, os tiros penetraram, o avião começou a pegar fogo, entendeu? Então, aí entra a fumaça, entrei na cabine, imediatamente, e eu, o que que eu fiz? Eu vou saltar de paraquedas. Quando eu fiz isso, fui sair na tangente, mas o fio do meu fone, aí ficou preso. Então, fiz um braço de alavanca e meu pé foi para cima, tá viu? Foi para cima e eu fiquei de cabeça para baixo e desci para cima do avião. E naquele momento eu digo, vá para a fuselagem. Eu digo, Joãozinho, não, senhor, não. Então eu mergulhei de lado. E com esse braço, eu empurrei meu corpo para longe do avião. Tá? De cabeça para baixo assim, né? Então, é. Quando eu saí da fumaça e fui abrir o paraquedas, tá tudo em verdadeira grandeza. Quer dizer, na realidade, eu estava uns 400 metros. Porque o paraquedas mal abriu, ouviu? No primeiro galeio, eu entrei no chão e entendi de cara. Perdi os óculos, falei tudo. Aqui tem de cara no chão. Mesmo porque eu já estava com esse braço inutilizado. Só tinha o braço direito funcionando. No fim do salto, não tive ajuda nenhuma. Viu? Eu apenas fui ajudado por um camponês que... Ele disse, eu escondo o seu paraquedas. Eu tive sorte porque... Aquela serração que eu tinha encontrado na minha missão... Ela durou mais 2 ou 3 dias, entende, sobre o Vale do Pó. E os alemães não poderiam fazer o que eles fizeram depois. Fizeram o circo para achar 3 pilotos, um americano, o Danilo e eu. Aí comecei a sair, né? Comecei a andar. No fim de algum tempo, que eu cheguei na casa de uma mulher, bati, né? E disse a ela, água... Ela olhou para mim, fechou a porta e ia, ia, né? Eu continuei andando mais um pouco. Uns 100 metros depois, entendeu mais, eu não posso avaliar, tinha um menino, né? 12 anos, mais ou menos. E ele olhou para mim assim, eu digo, ei, bambino. Eu disse, quero água, disse para ele. Ele disse, vem comigo. Eu lembrei que as instruções, óbvio, era que os partisanos, quando ajudavam, eram por intermédio de uma criança. E, bom, está de acordo com o figurino, né? Então, eu continuei andando. E ele me levou na casa dos pais dele. E, então, quando o pai chegou, óbvio, podia ser 10, 11 horas da noite, não sei, não lembro. Ele conversou comigo, ele disse, então eu vou buscar um inglês que está foragido aqui nessa região para poder tirar você daqui. Ele já está cansado de beber vinho, tá, acho que tá ficando de pileque quando chegou o cara, né? Ele disse, o inglês está aí fora. Bom, está na esquina do lado de fora da casa. Peguei minha pistola, armei, saí. Andei e cheguei até perto de um vulto, né? Até perto do vulto aí, uns 2 metros, mais ou menos. Eu digo, você que é inglês? E ele me respondeu, eu sou soldado do 8º Exército. E estou aqui já desde 1942. Né? Digo, mas você não é inglês. Sua pronúncia não é de inglês. Não, estou sul-africano. Eu disse, meu nome é Steve Groove. Tá bom. Aí, ficamos conhecendo. Me apresentei. Aí, ó. Tudo certo. Foi com a ajuda de Steve Groove que Joel Miranda conseguiu ser examinado por um médico italiano chamado Tino Ghiotto. Joel, no salto, fraturara o ombro, além de ter torcido o tornozelo. Ir ao hospital de Campo San Piero era sua única esperança. Mas tem uma dificuldade. Que o Tino, italiano, ele era... Não andava lá, quer dizer, ele trabalhava lá, mas a direção não,
não era dele, era só de oficiais alemães, médicos, né? Então, como é que eu ia utilizar o equipamento de raio-x, viu? Sem que o alemão soubesse? Então, as freiras inventaram o seguinte: vamos fazer uma homenagem a ele, a médico alemão. Nessa homenagem tem que durar uma hora, que era tempo de eu entrar, fazer radiografias e sair. Entendeu? E assim foi feito. Mas acontece que, não sei se por um defeito qualquer lá, a radioscopia não deu certo. Então ele teria que fazer a radiografia mesmo, entende? Aí então, 10 dias depois, tem que voltar lá. Aí já estava ficando mais ambientado, porque quando eu entrei lá a primeira vez, né, passei pelas guardas do QG, viu? Olhei assim, eu falei, puxa, eu não devia ter vindo aqui, né? Porque aqui é a boca do lobo, né? É a toca do lobo, né? Mas, tudo bom. Pela segunda vez, já estava mais sem vergonha. Então, pude fazer as coisas com mais naturalidade, entendeu? Tudo isso. E a radiografia, então, mostrou exatamente a fratura da cabeça do homem, aquele negócio tudo, e o caminho que ele devia fazer para consertar meu braço. Eu estava com 20 dias de engessado, quando os alemães começaram, entende, a se retirar, então a cercar uma porção de coisas lá. Então eu tive que retirar, entende, o gesso, viu? Porque se me encontrasse engessado, sabia que o médico tinha feito. Então eles iam atrás do médico que tinham feito, né? Certo? Então, tiraram fora. Quando os alemães começaram a passar, ouviu? Eu disse para ele, disse assim, olha, Steve, tem aqui a minha pistola 45, só dá um pente de munição, tem 6 tiros, entendeu? E você pode usar uma agulha, é o 7º tiro. Ele disse, não, você é um oficial, entendeu? Não posso pegar toda a... Olha, leva, eu não vou utilizar mesmo. Com o braço com o motor aqui, não vou fazer nada aí, entendi. Mas acompanhava os partisanos atacando as tropas dos alemães, né? E o Steve, juntamente com outro, que era o chefe dos partisanos, entende? Que era o chefe da estação de lá, viu? É que comandava os ataques às tropas, né? E foi numa dessas que pegaram o Steve, né? Aí um capitão da SS olhou para ele e disse assim, você é inglês, né? Você é meu. Deu 2 tiros nele. Acabada a guerra, eu estava lá com umas famílias de partisanos. Depois nós voltamos para a base. Voltando para a base, eu fui lá no Serviço Secreto Inglês, né? Assinei um documento lá, dizendo que não divulgaria nomes nem datas das pessoas todas, né? Que tinham me ajudado. Danilo Marques Moura decolou como ala de Joel Miranda para atacar uma ponte ferroviária. E encontrou forte barragem de antiaérea. Atingido junto com seu líder, Danilo saltou de paraquedas e iniciou uma incrível jornada a pé pela Itália ocupada. Fez tudo errado com relação àquilo que nós havíamos ensinado em informações. Tudo que se havia dito, não faça isso, não faça isso, não faça aquilo, ele fez tudo ao contrário. E chegou às linhas amigas e se salvou. Ele, quando contou essa história, e nós todos ouvindo essa história, enquanto o Danilo, magro, 10 quilos mais magro, 10 quilos que emagreceu em um mês, ele desmilinguiu-se. Nessa época, nós tínhamos recebido no Teatro Municipal de Pisa, que os americanos mudaram o nome para o Teatro Thunderbolt, nós recebemos a Real Ópera de Roma. Nós ouvimos essa história e eram de tal maneira fantástica, que nós, então, olhando um para o outro, dissemos, isso vale uma ópera.
vamos fazer uma ópera, vamos. Quem era o cara que tinha capacidade para fazer isso? Perdigão. E fizemos uma ópera em 5 atos. A Fuga, de Danilo Moura. É claro, influenciado por aquelas áreas e aquela coisa toda que ainda estavam nos nossos ouvidos. Né? E aí juntamos, primeiramente, Perdigão, que fez grande parte do libreto da ópera, Luiz Felipe Perdigão, o Rui Moreira Lima e eu, a parte musical. E nessa escapada, nessa fuga, ele cometeu tudo que contrariou todas as regras de fuga que existiam. Mas fez isso conscientemente. E às vezes o sujeito brinca, pô, o Danilo era errado, foi fazer... Não, senhor, ele foi muito ladino, ele foi muito esperto. Aviatore que faz bombardamento, matando gente, trazendo luto. Adesso se a paracaduto, ma gli italiani têm bom sentimento. Aí ele partiu, em vez de ir pelas estradas vicinais ou pelos campos, ele saiu pelas estradas principais, pedindo cigarro para alemão, procurando as casas bem sucedidas. E ele então pedia água. Então pedia, per piacere, voglio un bicchierino. De água, ouvindo, sono esfolato per la guerra. Dal bombardamento de un'altra terra. Ele fazia isso porque a figura dele estava, de fato, deplorável. Ele estava machucado, estava ferido, estava qualquer pessoa teria pena. Ele contava uma história de cobertura dessa, mais por gestos do que por palavras, que ali ele estava com a boca muito inchada. E alguns italianos o acolhiam sem a carteira de identidade, outros não aceitavam a história dele. Brigavam com ele, não, para fora daqui, eu não quero, via! Então, via, na ópera, nós fizemos isso mais ou menos da seguinte maneira. A pessoa que ele se aproxima na casa pergunta da carteira de identidade. E ele diz que não tem carteira. E então ele responde, senza carteira, que se può fare, buonasera, andare, andare. Per piacere. Senza portare una carteira, só buonasera. E bum, bate a porta na casa dele. E lá vai ele de novo, naquela caminhada em direção ao sul, que é a nossa base, passando por coisas incríveis. Ele se deu conta que estava do outro lado do pó. Aí, puxa, como é que eu vou atravessar? E fez 4 tentativas. Para atravessar o pó. Nesses 4 locais, ele não tinha um passe. E entrava na fila, chegava lá, o pessoal ia, levava um passe pro alemão, de Heihit, então, o alemão de Heihit, o guarda, passava. E ele só chegava lá de Heihit e voltava para trás, porque ele não tinha passe. Escondido num monte de feno por um italiano, Danilo esperou 3 dias, até que o passe para a travessia fosse arranjado. Mas ele ainda precisaria de mais um favor dos italianos. Quando atravessou o rio, ele pediu a bicicleta do italiano. Ele disse, pois esse é o meu instrumento de lavoura, eu trabalho com isso e tal. Ele disse, mas poxa, estou cansado, olha aí como é que eu estou. Ele estava realmente, ele perdeu 19 ou 20 quilos naquela travessia com muita fome. Aí o sujeito emprestou a bicicleta para ele. No final da guerra, ele deu uma bicicleta nova lá para o italiano, deu dinheiro, levou mantimentos. Ele, 6 dias depois de Sassuolo, ele chegou em Pisa. E a chegada foi sensacional. Esse reencontro para o comandante Nero Moura foi pessoalmente especial. Eu estava em operações, aí entra o Nero Moura, nosso comandante, com um lenço branco no pescoço, aí diz assim, Alzias, sabe quem está aí? Eu digo, não. Meu irmão Danilo. Danilo está aí. Pela primeira vez eu ouvi vibrando de alegria. Seu nome?
é Danilo de Moura. Seu posto é segundo tenente. B.O. é 345. E agora, me conte toda a sua história. Não conto, não conto, nem posso contar. Porque, meu amigo, perdeste a memória. Ele não é isso, Miranda disse para eu não falar. Uno brasiliano aviatore para caduto. Assis, outro piloto abatido do grupo, estava voando numa missão de bombardeio em 21 de janeiro de 45. O alvo, um depósito de combustíveis nos subúrbios de Piacenza. Seu ala na missão era o tenente Meira. Nós já tínhamos feito o bombardeio picado e estávamos fazendo a procura de objetivo de oportunidade quando ele disse, vamos voltar, que eu fui atingido. E ele aí começou a subir e eu encostei e comecei a voar embaixo do lado, procurando identificar algum estrago maior que o avião tivesse sofrido. E realmente não vi. Aí disse a ele, olha, Assis, não consigo ver nada que demonstre assim, alguma coisa maior. Ele disse, não, mas eu estou voando, segurando com as duas mãos. Tá muito difícil comandar o avião, alguma coisa deve ter acontecido. Mais ou menos faltando uns 5 minutos para cruzar a linha de frente, começou a sair fogo do escapamento de supercharger que fica na parte posterior, que o piloto não vê. E eu fiquei naquele drama de consciência do que fazer, porque eu raciocinava, se eu disser que está saindo fogo, ele vai saltar. Se eu não disser, essa porcaria pode explodir e ele vai junto. Aí eu resolvi falar e disse para ele, assim, está saindo fogo no supercharger. Ele disse, aí eu vou saltar. Aí começou os preparativos, jogou fora o canopi, desligou o oxigênio, aí desligou os fones e nesse momento o fogo parou. E eu quis avisar ele, mas ele não ouvia mais. Aí eu não tive outra alternativa a não ser ficar olhando o que ia acontecer. Assis, capturado, foi encaminhado a Frankfurt, sendo por diversas vezes interrogado. Em especial, o interrogatório com um padre alemão que havia morado 16 anos na Bahia. Conforme treinamento, respondia apenas nome, número e posto. Ele apenas não contava com a tortura psicológica na forma de um simples envelope que lhe fora entregue. Dentro estavam uma carta, um ticket de cinema de Pisa e um dog tag. A plaqueta de identificação do tenente Medeiros, que fora abatido ao atacar uma locomotiva e permanecia desaparecido. A primeira notícia que chegou é que ele teria saltado de paraquedas e estava salvo. Tivemos notícia deles através de uma rádio alemã, que disse que ele estava prisioneiro. E aí Holanda, que era a noiva dele também, e que também estava sempre lá em casa, eu disse, Holanda, não se preocupe, o Maurício está bem lá com os alemães, mas ele vai voltar porque está prisioneiro. Mas depois chegou a outra notícia, viemos a saber que ele saltou de paraquedas, caiu num fio de alta tensão, tá, etc., e desapareceu. E, na realidade, Maurício havia morrido. Em 18 de fevereiro de 45, Assis foi levado com mais 400 prisioneiros para o campo de Nuremberg. Só a 3 de abril de 45 foi que Assis encontrou o também prisioneiro Otton Correia Neto. Ao nos avistarmos, cumprimentamos essa coisa toda, ele perguntou pelos companheiros como é que estava a situação, como é que estava o Meira, como é que estão os amigões dele, né? Mais íntimos. Esquecendo até meu nome. Aí eu notei que ele estava atacado de alguma coisa, né? Porque estava sangrando nas gengivas e era uma avitaminose, como consequência já do seu mês e pouco de prisioneiro antes de mim. Correia Neto fora abatido ao experimentar foguetes de 105 milímetros pela primeira vez dentro do grupo de caça. Ao pedir autorização para experimentar os foguetes na nossa base, eu recebi a negativa em
interessante do comando americano que eu experimentasse no inimigo. Não tinha foguete para experimentar aqui, não. Tinha que se experimentar no inimigo. A minha dúvida era o seguinte, que como eu hoje sei, depois da experiência, que o alcance do foguete para você chegar, a distância é boa, essa distância é muito próxima. Ao atirar uma, duas, três vezes, eu fui atingido antes. Levei um tranco no motor e parou de estalo. Fez aquele silêncio e eu só tive a solução de recuperar o avião numa posição de fugir do tiro e lá em cima jogar fora o canopi, aqueles elementos que me seguravam no avião, e levar o avião para frente, saltando depois da recuperação. Foi uma sensação, naturalmente, violenta, mas de ter que fugir, ter que escapar dessa maneira. Saltei do avião e o resto foi esperar a queda do avião, que eu não vi mais, e retardar a abertura do paraquedas para evitar ser aprisionado rapidamente. Enfim, segui as instruções que foram muito bem dadas e repetidas durante os treinamentos. Finalmente cheguei ao solo e dei um puxão forte e mesmo assim eu caí sentado violentamente sob o calcanhar e no chão. Chegou a turma e um guarda alemão armado me apontando a arma. Eu então fui obrigado a me levantar de mãos para o alto. E ele e um outro companheiro dele chegaram, me desarmaram e me conduziram preso para um quartel de alemães nas proximidades. Assim foi a minha chegada ao solo. Eu me lembro que na ocasião me perguntaram o que eu achava, que sensação eu tinha tido ao chegar ao solo. Eu tive a impressão, que naquela época ainda não se falava nisso, mas eu tinha a impressão de que tinha caído na lua, pelo abandono que eu me senti na ocasião, isolado do meu mundo. No encontro em Nuremberg, Correia Neto falou para Assis que todos os prisioneiros seriam obrigados a iniciar penosa marcha de 180 quilômetros para fugir do avanço aliado. Com ele, especificamente, e com o Correia Neto, aconteceu um fato que é proibido pela Convenção de Genebra. Quando as tropas aliados começaram a chegar, eles evacuaram esse campo para um campo mais à retaguarda, obrigando que os prisioneiros andassem dois ou três dias e noites debaixo de chuva, o que é terminantemente proibido. Foi quando o Eisenhower fez até uma proclamação: se isso acontecesse novamente, eles começariam a matar prisioneiros alemães nos Estados Unidos. Durante essas marchas que fizemos, muita coisa aconteceu com relação ao comportamento dos prisioneiros e dos próprios americanos, companheiros que se faziam de enfermeiros para socorrer os outros. Quer dizer, esses andavam mais do dobro. Eles andavam, voltavam, davam remédio, voltavam para acompanhar os companheiros doentes. É uma demonstração de solidariedade, de companheirismo a toda prova. Isso eu vi, não esqueço nunca mais. A 15 de abril de 45, entraram no campo de prisioneiros de Mosberg, a nordeste de Munique. A permanência em Mosberg foi até 29 de abril, dia que as tropas do general Patton invadiram a cidade. Houve uma rajada de metralhadora que assustou, fez muita gente procurar um abrigo. E, em seguida, uma gritaria infernal, mas, ao mesmo tempo, alegre. Foi o que aconteceu quando as tropas ultrapassaram o campo e não se via mais guarda nenhum, todo mundo meteu o pé
E nós ficamos felizes de ver, no outro lado da cidadezinha de Mooresburg, a bandeira americana. No dia que ele chegou, eu fui recebê-lo lá no campo. Aí, quando ele desceu do B-25, eu confesso que, intimamente, eu olhei para ele e disse assim, poxa, não deve ser tão difícil esse negócio de prisioneiro, porque ele estava gordinho, recheado, entendeu? Aí chegou e entregaram ele para os médicos, né? Uma semana depois, o homem estava emagrecendo assustadoramente. Aí eu ainda mexi com os médicos. Pô, o cara vem gordo, cada mão de vocês aqui, vocês estão emagrecendo. Primeiro, estava inchado. Ele tinha tido piorreia, basite, tinha passado o diabo naqueles campos de concentração, não propriamente de maltrato. Há um engano muito grande ao longo dos anos. Aquilo que se vê no cinema dos judeus e tudo aquilo era um problema estrito da SS do Hitler. As forças armadas não participavam daquilo. É claro que a vida era difícil, no lugar de dormir 10 tinha 40, não tinha comida, mas aquele tipo de atrocidade nunca foi. A Esquadrilha Amarela, ela era muito agressiva, muito corajosa. Seus membros eram eles o sistema de autoestima deles era diferente das outras esquadrilhas. Eles eram tremendamente, bravos, corajosos, sei lá como é que se chama isso. Então, eles perderam essa esquadrilha toda. Caiu o Joel, caiu o Danilo, caiu o Dornelles, caiu o Medeiros, caiu o Brandini, caiu o Mota Paz. Acabou a esquadrilha, acabou a esquadrilha. Como não tinha piloto de recompletamento, passaram a ter 3 esquadrilhas só. E nós passamos com esses 22 pilotos a voar com 3 esquadrilhas. O problema do recompletamento na Itália vinha se tornando crítico. A perda era uma média de 3 pilotos por mês e vinha se acumulando desde o início das operações em novembro de 1944. A minha impressão pessoal disso e pelo que eu vivi posteriormente é que realmente o Ministério não viveu a situação. Foi criado o grupo de caça, foi mandado e todo mundo ficou esperando. Ninguém tomou uma providência de continuidade da operação. Uma operação de guerra não é uma coisa que a gente decida, entre nela e saia fora. A gente tem que dar uma continuidade, tem que haver suprimento de material e tem que haver ressuprimento de pessoal, que é o recompletamento. Sem isso, a unidade simplesmente para. A minha turma foi a última que terminou o treinamento de P-47 nos Estados Unidos. Quer dizer, a questão pessoal é mais de frustração de não ter conseguido aquilo que desejava. Não veio o recompletamento, nós aí passamos a voar mais. Voando mais, nós nos tornamos veteraníssimos. E no final da guerra, as 2 últimas semanas da guerra, também não é mil anos ser brasileiro, não. Era obrigação nossa. Nós enxergávamos muito mais do que os americanos, que eram rapazes que tinham 250 horas e estavam entrando em combate. Quer dizer, eles não tinham a obrigação de ter aquela experiência que nós tínhamos, e nós tínhamos. Até abril de 1945, os alemães estavam localizados na linha gótica. Com a melhoria do tempo, quer dizer, com a primavera, a chegada da primavera em abril, o comando do Teatro Mediterrâneo determinou que fosse desencadeada uma ofensiva contra os alemães, que ficou chamada Ofensiva da Primavera. Já era evidente para todos nós que o final estava muito próximo. Os alemães já estavam na correria, já tinha sido rompido a linha de frente, o americano aprofundava a todo vapor, mesmo largando o alemão para trás, o que ele queria era chegar no Passo do Brenner para fechar a saída, de maneira que a gente contava que estava por poucos dias. Houve a convocação dos comandantes de unidades de caça, lá na sala do 350, do Coronel Nils, que era o nosso comandante operacional, e ele disse o seguinte, olha, nós vamos fazer entre 6 de abril e 29 de abril um esforço máximo.
Esse esforço vai constar de 44 surtidas diárias. Virou-se então para o coronel Nero e disse: olha, Nero, os seus rapazes já chegaram ao limite da resistência humana. Eles não precisam mais fazer esse esforço, inclusive porque vocês só têm 22 pilotos e não, eu não vou exigir que um piloto de vocês faça duas ou três missões por dia. Aí o Nero respondeu: não, eu não vou. Eu vou, antes de tomar essa decisão, eu vou consultar o meu pessoal, meus rapazes, o pessoal de apoio e os pilotos. Nós estávamos ali voluntários e: não, obrigado, bom, coronel, não vai se fechar o grupo, não. Seria uma vergonha para o Brasil se aquele grupo de voluntários fechasse. Por que fechou? Fechou porque não tinha mais voluntário, quando não era verdade. Aqui estava cheio de voluntários. Então, nós topamos. Começamos a ofensiva da primavera, nesse mês de abril. Foi um mês duro para nós, a beça, porque os três pilotos da estatística foram perdidos. Foi perdido o Dornelles, morto em combate, o Santos, morto em combate, e o Coelho, prisioneiro de guerra, foi ferido em combate, o Pessoa Ramos, o saltou de paraquedas, o Goulart, em território amigo. Foi uma festa para, como em termos de esforço de guerra e perigo e baixas, nós sofremos muitas baixas. Decolamos e já era uma daquelas missões, embora ofensivas, sem alvo predeterminado, porque já era no recuo e na fuga dos alemães. Então o Dornelles decolou, passou sobre La Spezia, o porto de La Spezia, e subiu no eixo ferroviário que ia finalmente dar lá em Milão. O Dornelles saiu da esquadrilha, nós estávamos voando baixo porque havia uma cobertura de estratos baixos, saiu da esquadrilha e foi atacar o trem. O número 2 foi atrás dele, eu fui também, e o 4. Mas quando o Dornelles passou, ele já foi atingido na ida e já saiu pegando fogo, foi batendo nos prédios da cidade. Logo adiante, eu ainda gritei para o número 2: entra sobre outro ângulo, tal coisa, papá, e nós não fomos atingidos. De maneira que foi um triste fim de guerra para o Dornelles, e nós todos ficamos muito impressionados com aquilo. O ataque rasante, além dos perigos da antiaérea, quando você fazia um ataque a um depósito de combustível ou a um depósito de munição, você corria o risco de explodir com a explosão. Porque uma coisa é ser abatido e a pessoa saltar de paraquedas. E outra coisa é você ver a pessoa bater no chão. Nós estávamos atacando uma área grande de depósito de munição. Para você ter uma ideia de grandeza, era uma área descampada, vamos dizer, de, assim, de 500 por 500 metros, grosso modo, onde havia várias cabanas meio enterradas no solo. Então, essas cabanas, com a terra que eles tiravam do fundo para enterrar, deixar a munição lá embaixo, eles faziam mais ainda uma proteção para dificultar ataques a essas cabanas, a essas palhoças, e cobriam com palhoça e tal, para parecer que eram cabanas. E cada um de nós, então, mergulhava e atacava uma palhoça dessas, que era um depósito de munição. E o Santos, quando entrou no mergulho dele, que deu no gatilho, na hora surgiu aquela bombinha atômica na frente dele, porque por estar enterrada a munição, ela só podia explodir para cima. Então sai aquela língua de fogo com aquele cogumelo. E ele entrou nesse cogumelo com o avião dele. Não pôde desviar, porque ele deu esse tiro a 200 metros do depósito, 300 metros do depósito, não tinha como escapar. Então eu presenciei tudo. Ao sair dessa bola de fogo,
Imagina a temperatura que estava. Eu não sei nem se ele já tinha morrido. Não tinha morrido, mas estava completamente transtornado. O fogo era tanto, a temperatura tão alta, que quando saiu dessa bola de fogo, a asa direita dele se desprendeu como se fosse uma folha de papel. Foi... tchum, saiu. O avião entrou no dorso e foi descendo, descendo. Ricocheteou no chão e foi cair mais adiante só. Eu só pude saber mais tarde, depois de terminada a guerra, eu fui ao norte da Itália, a noroeste, a nordeste, digo, porque o coronel Nero mandou 3 expedições para o território inimigo recolher pilotos que tivessem saltado de paraquedas ou pilotos que tivessem morrido. E lá é que eu pude constatar, então, que o Santos, antes do avião bater, ele saltou do avião. Ele caiu, vamos dizer, uns 200 metros antes do avião bater no chão, no primeiro ricochete. E no segundo a batida, então, é que o avião bateu, explodiu e fez uma cratera do tamanho dessa sala. Deve ter morrido na queda, é lógico, ou talvez já estivesse completamente desacordado, com temperatura, cego, talvez, não sei. É difícil dizer. Agora, eu constatei nessa oportunidade que os alemães não enterraram o Santos. Eles estenderam o corpo dele, cobriram com pedras e puseram uma cruz que eu trouxe, está em Santa Cruz hoje, na base aérea de Santa Cruz, com a placa de bronze, com os dados que ele tinha no dog tag, aquela identificação que nós tínhamos no peito. Eles puseram num bronze e puseram na cruz. Eu trouxe essa placa, tá aí. Então, aí é que eu vi que ele havia saltado do avião antes, porque eu não vi. Não pude, naquela afobação, naquela... vendo o homem morrer, é demais, não é? Não deu. Casaça, eram 8 aviões e nessa missão eu fui atingido gravemente e meu avião pegou fogo. Quando eu apaguei o fogo, consegui apagar o fogo do avião, eu dei partida outra vez e ele tinha tirado, eu tinha perdido 2 cilindros e houve um vazamento de óleo muito grande e cobriu todo o avião, todo o canopio, não enxergava mais nada e vim sendo guiado pelo líder. Desviamos por Veneza, para ir direto a Florença, podia pousar em Florença. Nós tínhamos visto na ida, no briefing tinha sido apresentado um campo de pouso de estreado ali, eu estava uma semana no teatro, de poloneses da RAF. E o Lagarto perguntou, você quer pousar naquele campo que nós passamos, que é assinalando? Eu disse, quero, quero. Aí ele me guiou, ficou atrás de mim, curva para a direita, curva para a esquerda, perde tantos pés de altura, fui perdendo, pousei o avião. Me lembro muito bem. Eu estava lá na base quando vi esse avião T-47, Thunderbolt, pousar aí, notei que tinha a insígnia da FAB, né? E também dava para se ver que ele tinha sido atingido, porque o avião estava encoberto com óleo. Quando eu pousei sem rodas e fui até o final da pista. Até o final da pista. Na pista eu saí de dentro do avião, muito sujo de óleo, com essa vista queimada, porque eu fiz 2 tentativas de olhar para fora e a primeira com os óculos levei óleo no rosto. A segunda, nova tentativa. Aí me queimou a própria vista. Eu entrei, peguei um jipe e fui lá para... Tenho que estabelecer um contato, porque eu presumi que o piloto a bordo possivelmente necessitaria algum auxílio, não? Eu cheguei lá no campo e saiu a ambulância e o carro de incêndio e veio um jipão, e no jipão, sentado no capô do jipão, vinha um inglês, o sujeito da RAF. Fardado da RAF e tal, condecorado. Fardado da RAF, hein?
Ele presumiu que eu era inglês e isso e nada mais. E diz assim, você é brasileiro? E eu esperava tudo menos encontrar um sujeito da rapa falando português daquele jeito. Eu digo, yes. Ele, yes, Conselho, seu filho dessa, como vão as mulheres de Copacabana, ainda estão farreando muito. Peraí, de onde é que você é? Eu sou de Curitiba, sou filho do inglês, estou metido nessa M, dessa guerra e não sei o quê. E depois dele ter sido, enfim, atendido na base, hospital da base e tal, nós fomos lá para o clube de oficiais, onde eu lamento dizer que ele pegou um porre astronômico. Porque nessa esquadrilha é uma tradição de quem, quando houvesse algum incidente fora do normal, o cozinheiro polonês tinha uma mistura dele mesmo, uma vodka, mas mais forte que vodka, chamada de spirit. Então, se metemos uns copos de spirit no primeira lima, aquela vibração, eu fui devia ser fundo branco, né? Aí eu botei com eles todos, né? Eram dois dedinhos, beberam, tiraram o copo, e eu fui tirar o copo, umas 10 mãos seguraram o copo e eles me deram um pileque de vodka. Que ele terminou bem, vamos dizer, embriagado, né? Até chegar em uma turma lá de Pisa para socorrê-lo. Eu aí desmaiei, eu entrei numa coma alcoólica perigosa. Veio um avião me buscar com o Eudo e o Gibson. Fui ao hospital de Livorno, também ainda sem acordar. Quando acordei no dia seguinte, eu estava cheio de fio no braço. E o que que houve? Ele disse, como é que eu estou? Aí o Lutero, porra, tchê, quase tu morre de porre. Se me perguntasse se tu morreu de guerra, eu disse, morreu de porre. Entendeu? O Lutero era filho do presidente Vargas e era nosso médico lá no esquadrão. E quando nós estávamos nesse diálogo, o Horácio telefonou lá de Pisa, perguntando como é que eu estava. Eu entrei na linha, falei com ele. Ele disse, você está pronto para fazer uma missão? Eu estou pronto. Quer dizer, é porque não existia piloto, não é que a gente estivesse pronto ou não estivesse pronto. Tinha que estar pronto, porque senão não saía a missão e tinha havido O Nero Moura tinha assumido a responsabilidade de cumprir 44 surtidas por dia. Aí eu fui para lá e voei. Os nossos pilotos eram de uma bravura e de uma garra tão grande que eles ficavam aborrecidos quando o serviço médico exigia a permanência deles em terra para um tratamento. 6 missões apenas, infelizmente foram 6. E deixei meus companheiros na incumbência de continuar fazendo as missões. Foi triste, porque eu sabia o risco que cada um estava passando toda vez que tinha que sair para a missão. Aguçado julgamento e senso tático fizeram com que o capitão Horácio Monteiro Machado contrariasse as ordens de ataque dos controladores aéreos e do próprio comando da 12ª Força Aérea. O alvo que lhe deram era, na realidade, o 5º Exército Americano, que acabara de penetrar pela primeira vez as linhas inimigas no Vale do Pó. Foi a primeira esquadrilha do Teatro de Operações a relatar o avanço aliado. A partir daí, o grupo ficou responsável pelos informes sobre todos os deslocamentos das colunas blindadas aliadas. Não queira imaginar o que significou o dia 22 de abril. O 22 de abril foi o dia áureo para o primeiro grupo de caça. E hoje é considerado o dia de aviação de caça do Brasil. E a quantidade de ataques que o grupo conseguiu fazer ficou consagrado no papel em que o americano propondo ao governo dos Estados Unidos que fosse dado ao primeiro grupo de caça a medalha americana chamada Presidential Unit Citation. Infelizmente, na época ela não foi entregue imediatamente, dizia-se que ela só poderia ser concedida a unidades aéreas americanas. E no ano de 82, nós recebemos a medalha aqui na Base Aérea de Santa Cruz.
Particularmente, dois fatos marcaram bem esse dia. Primeiro, que foi o primeiro dia em que eu assumi o comando de uma esquadrilha, do lado bom do 22 de abril. O lado triste é que neste voo nós perdemos um colega meu de turma, o Tenente Coelho, que só posteriormente nós viemos a saber que ele teria saltado de paraquedas, ido para o hospital e terminando prisioneiro. O Coelho foi abatido. Estava voando na esquadrilha do Meira. Meira, Turmin, Keller e Coelho. O alemão já estava perdido, espalhado pelo Vale do Pó, e o objetivo primordial era evitar que ele pudesse escapar de volta para a Alemanha, dificultar o máximo possível, destruir o que encontrasse no caminho. E realmente, quando nós estávamos já quase no final do regresso da missão, o meu ala, o Turmin, viu uma tropa alemã cruzando um rio que estava praticamente seco. E aí nós todos nos dirigimos para lá e ficamos lá até esgotar a munição, porque realmente nós pegamos eles numa situação terrível, né? Eles no meio do rio, o rio seco, né? E eles a descoberto. Então foi uma faxina, foi realmente uma faxina. Ele viu um tanque, vai atacar o tanque, e a esquadrilha já tinha se retirado. Aí entra um veterano com o número de missões que tinha, com a experiência que tinha. Ele foi fazer mais um passe, nesse passe ele ficou perdido. O Coelho foi meu ala na guerra. Quando eles voltaram, cadê o Coelho? Aí tal, como é que foi? Ninguém sabia, sumiu. Então a ideia que nós tínhamos era que o Coelho tivesse ficado sem comunicação e tivesse regressado. Então não havia uma explicação autêntica de por que ele não teria regressado naquela missão. Posteriormente, então, ele explicou isso. E ao saltar de paraquedas, ele foi alvejado por um fascista que metralhou a ele. E ele disse que puxava as cordas do paraquedas procurando se livrar. Não acertou a ele, mas acertou o paraquedas. E ao acertar o paraquedas, furou o paraquedas, colou e ele desceu direto em cima do telhado de uma casa. E ao ele entrar no telhado da casa, ele teve fratura nos dois tornozelos e caiu no chão. Quando ele caiu no chão, este mesmo fascista veio armado para matá-lo. Quando chegou um cabo alemão e não deixou. Colocaram o Coelho num comboio, ele com os pés quebrados, e mandaram para Régio. Ele foi ali perto de Parma. E ele aí então foi transportado para um hospital de linha de frente. Mas esse hospital já não tinha mais recurso nenhum, né? Porque a invasão já tinha acontecido e o hospital estava lá em tremenda dificuldade. A única coisa que conseguiu foi enfaixar as pernas dele. E aí criou-se uma situação sui generis. O alemão tinha muitos alemães feridos nesse hospital. E ele tinha que evacuar o hospital. E não tinha condições de levar os feridos dele. Então ficou com medo de deixar esses feridos ali, porque eles poderiam ser mortos pelos partisanos. E quando os partisanos vieram, ele partiu, deu a pistola dele, uma Luger, para ele. Ele ficou como simbolicamente o comandante do hospital. Desde que ele assumisse o compromisso de evitar que os prisioneiros alemães fossem atrocidades. E o que ele aceitou, é claro. E quando os partisanos chegaram lá para matar os prisioneiros, ele disse, olha, não vai matar não, senão eu vou reclamar da Cruz Vermelha e tal, eu sou brasileiro, sou oficial. Aí ele se explicou, ele falava também italiano com ele, era um poliglota também, falava italiano, falava inglês, falava francês, bem. E explicou, e os italianos então deixaram que os prisioneiros com ele. Quer dizer, ele permaneceu no hospital. Quando o americano, as tropas começaram a chegar, ele entrou logo em ligação e não só ele foi transportado para o lado, como também os doentes alemães foram protegidos de... Só aí, então, é que eu vim saber que realmente não tinha perdido um companheiro, apenas ele tinha ficado algum tempo fora
da atividade. Outro foi o Perdigão, ao atacar um trem lá em Casarça. Nós já havíamos praticamente terminado a missão e já estávamos regressando mais ou menos a 10 mil pés de altitude, quando o Perdigão avistou uma série de carros de estrada de ferro estacionados num pátio de manobra e comentou: olha lá quantos carros e eu vou descer para atacar. Eu me lembro que eu ainda retruquei: Perdigão, eu acho que vai encontrar lixo, porque o alemão nunca deixou um vagão sequer num pátio de manobra, não é possível que essa quantidade, eu acho que tinha mais de 20 carros estacionados. Aí ele disse: não, não tem importância, mas eu vou lá para ver, você fica aí. Então eu fiquei como de cadeira cativa, eu e o Paulo sobrevoando e assistindo o ataque dele. Ele entrou no sentido longitudinal, que era comum, a gente disse, atirando nos carros, dando aquelas rajadas curtas. E ele mergulhou e teve um pouco de sorte, porque começou a atirar ainda de uma certa distância. Então eu cheguei a ver aquela poeira se levantando das balas que atingiam o chão, quando repentinamente eu cheguei a quase que ter uma sensação que eu estava tremendo, que eu vi o chão quase todo dar aquela tremida violenta e todos aqueles vagões explodirem ao mesmo tempo. Uma coisa violentíssima. Todo mundo que estava voando no Vale do Pó chegou a comentar: olha lá, pô, chegou fumaça a 10 mil pés de altura. Foi tão violenta que o Perdigão, não podendo mais sair, ele passou dentro do fogo da explosão. E no filme dele de combate, que ainda está lá no museu, aparece um pedaço de trilho de uns 4 metros rodando na frente dele. Se aquele trilho pegasse no avião, provavelmente ele não voltaria ao Brasil, ele ficaria lá. Aí nós encostamos nele e: aguenta aí que você está indo bem. Ele aí começou a se recuperar, mas nas pontas da asa tem a parte que cobre as luzes, é de plástico, aquilo tudo derreteu. Uma parte imensa do avião ficou preto. Foi um negócio escandaloso. Há dois medos. Há um medo de morrer e há um medo de matar. O medo de morrer todo mundo tem. É instintivo, é natural. O medo de matar, as pessoas mais sensíveis têm também. E no grupo tinha isso. Tinha o medo de morrer, que a gente sentia, que a gente chama de receio, e que a gente sentia principalmente quando começava a missão. Taxiando para o começo da pista, para começar aquela missão, atravessar aquelas montanhas, ir para o lado de lá, o que vai acontecer? Vou morrer, vou ficar prisioneiro, etc. Mas depois passava. Quando começa a ação, quando a gente começa a atirar, quando começa a manobrar, esse medo, esse receio no piloto de caça, em geral, passa. Mas tem um medo de matar. É aquele que se sente mal quando mata, que chora de noite porque matou e que tem vontade de desistir de todo. Não faço mais isso. Alguns pilotos tiveram esse medo também no grupo de caça. E vinham falar com o intelligence officer, uma espécie de confessor, que dava conselhos, conversava. Quem sou eu para dar conselho? Conversava, dizia o que eu sentia também. E dizia eles: olha, essa guerra está para acabar. Você não vai sair agora daqui fugido. Aguenta mais um pouquinho. E a maioria deles aguentou. E terminaram bem. Eu mesmo me lembro, uma das minhas missões, eu dei uma volta em cima de uma estrada e vi um carrinho pequenininho andando na estrada vermelho. Eu dei a primeira passagem e não atirei. Era hora de atirar em tudo que se movesse, né? Aí saiu um homem de dentro do carro, deu uma volta. Quando ele viu o avião indo embora, ele voltou para dentro do carro.
Mas aí o avião estava voltando. E aí eu tive que atirar. E aí o carro explodiu. E é uma coisa que me repugna até hoje quando eu penso nisso. Coitado, né? Talvez não fosse nem de guerra, talvez fosse até contra os alemães. Morreu. A proporção que ia se aproximando do fim da guerra, as missões para nós, embora tivessem o mesmo perigo, a gente sentia que o risco era maior, porque morrer na véspera, só peru. E realmente era doloroso isso. E eu fui então fazer uma missão de bombardeio, e na hora que eu cheguei perto do alvo, me deu um receio. Poxa, será que eu vou entrar nesse fogo aí de 88? O céu estava preto. Aí eu pensei com meus botões, puxa, vai ser duro isso aqui. E aí eu resolvi fazer a missão de qualquer maneira, porque eu fazia ali, ou então eu estava derrotado. E fiz um mergulho, acertei as minhas bombas no alvo, recuperei e tudo se normalizou. Mas nada mais era do que o medo, que a gente tem que dominar. Não tem jeito. E de repente eu suou no microfone. The war is over, quer dizer, falando em inglês, a guerra terminou. E eu vi muito marmanjo se debulhar, chorar. Era o fim da guerra, era o fim de uma matança cruel e injusta com o diabo. O comandante Alberto Martins Torres foi o piloto brasileiro com o maior número de missões no teatro de operações. Fez 100 missões na Itália. Esta última ficou bem registrada em sua memória. Quando, a certa altura, o cooler, controle de radar, transmitiu solenemente: Attention all flights. Attention all flights. Do not attack. Do not attack. The war is over. Return to your base immediately. Repeat. E repetiu isso. Bom, eu senti o cabelo arrepiar no pescoço, essa coisa, e tudo de uma, num só choque. Eu pensei nos meus pais dos que haviam morrido, e, enfim. Foi um aglomerado emocional indescritível. De modo que eu sempre digo, essa foi a missão que mais me comoveu. Foi a última missão em que, inclusive, não ataquei ninguém. E a guerra acabou e a gente sabia que não ia perder mais companheiro nenhum. Todos nós estávamos ansiosos para regressar ao Brasil. Para o pessoal de terra e parte dos pilotos de caça, o retorno foi de navio, junto com o primeiro escalão da FEB, a Força Expedicionária Brasileira. Embarcamos no General Meigs. General Meigs era um navio de transporte de tropa, como todo navio de transporte de tropa, não era nada confortável. Beliches em cima de beliches, tudo amontoado. Mas só o fato de nós estarmos voltando para casa foi a viagem mais maravilhosa que eu fiz. Nós fomos recebidos fora da barra por milhares e milhares de barcos soltando foguete, bandas de música e o povo gritando, dando vivas. Olha, é uma coisa que até hoje nós temos esta lembrança bela, né? E jamais esqueci, não a gente esquece. 19 pilotos foram escolhidos para trazerem voando dos Estados Unidos os P-47 que pertenciam ao Ministério da Aeronáutica.
e eram parte de um acordo firmado com os americanos. O Rio de Janeiro foi o destino final desta longa viagem. Chegamos aí no fundo da Bahia, com o céu azul, absolutamente azul. Cavu, não tinha uma nuvem, 16 de julho de 1945. Nós todos muito emocionados, sabendo que na hora que tocasse a roda no chão, nós tínhamos voltado, nós estávamos em casa. Foi assim uma emoção muito grande. E Nero Moura comandou o mergulho. Antes de ir para os Campos Afonso, ele resolveu fazer uma passagem pela Avenida Rio Branco, Enseada do Botafogo, subir o Pão de Açúcar, descer Copacabana ali pelo Leme. Quando ele iniciou o mergulho, disse assim: "Vou, atenção, Jambox, vou mergulhar e mergulhei." Aí ele baixou o nariz para baixo. Ninguém abaixo do Edifício da Noite. O Edifício da Noite era o edifício mais alto que o Rio de Janeiro. Aí só ele passou acima do edifício. Todos os outros passaram abaixo do edifício. Após isso, o esquadrão reuniu-se em formatura e fomos posar no Campos Afonso. Eu aí pisei forte, com o pé assim, pá, pá, batisse assim. Agora eu cheguei em casa. Agora eu tenho certeza que eu voltei. Foi assim uma coisa que me segurou assim um nó na garganta, como eu estou tendo esse nó aqui. Considerava Ash. Éramos todos iguais. E todos combatentes com uma finalidade única, que era a vitória, né?